Aquela deve ser a caverna. Consigo entender por que o minério tem o nome de Afrodite. Minério suficiente para Medusa. Hora de voltar. Ah, vamos testar esse nível Nightmare agora. Isso, eu vou lá. Ah, mas vou. Thank you.
Tá dando carga específica, é foda. Encontrei o minério. Ótimo, vou preparar os moldes. Será o suficiente para o vilarejo? Dá para começar. Oh, isso me lembrou. Estou com um problema. Você e toda a Lalaia. Sou apenas uma ferreira e posso dividir meu tempo entre fazer armas e armaduras. Mas isso atrasará o processo. Seria bem mais fácil se eu focasse em apenas um. Em que devo focar? Armas ou armaduras? Não podemos matar bandidos sem armas. Temos que torcer por os arqueiros terem péssima mira. É, você está certa. Sua confiança me dá esperança. Obrigada pela ajuda. Fiz tudo o que eu podia por essas mulheres. Hora de falar novamente com Perictione. Portadora da águia, ótimo. Você pode pôr um pouco de razão na minha irmã. Falei com o grupo de caça. Elas recuperaram flechas inimigas perto das fronteiras do vilarejo. Batedores foram provavelmente enviados para encontrar fraquezas em Lalaia. E não são poucas. É o que eu tenho falado para Peri. Precisamos matar esses batedores. Mesmo que derrotemos a maior parte dos filhos em batalha, os batedores cortarão nossas gargantas enquanto dormimos. Se todas morrermos em batalha, não haverá vilarejo para defendermos. Agnod se falou sobre alguns estoques de armas dos inimigos. Se os destruirmos, cortaremos as pernas deles. Precisamos dar um jeito nisso agora. Em que devemos nos concentrar? Nos batedores ou estoques? Vou dar um jeito nos batedores. Não precisamos de uma emboscada. Se escolheu errado, ficaremos expostas e sem nada para nos defendermos. Mas se deve ir, vá agora. Estão prontas? Te vejo quando terminar. O que os espartanos falam sobre escudos? Com eles ou em cima deles? Que os deuses guiem o seu caminho e o arco da sua espada. Destruir os estoques é estratégico. Vagar pela floresta em busca de batedores é um desperdício de tempo. Agora que nós vamos testar de verdade esse tipo. Thank you.
direção. Voltava no mesmo. A morte está próxima. Não, mano. Você tá doido? Me viu morrendo. É o que eu tentei defender. Melhor voltar para Alanai. Thank you.
Tracei até o último deles. Ah, dormirei tranquila sabendo disso. Ainda me preocupo sobre os números deles superarem os nossos em batalha. Mas obrigada. Isso mudará nosso destino. Bom. O quão preparadas estamos? Estamos sendo atacadas. Tia e suas guerreiras estão segurando eles, mas precisamos de reforços. Tão preparados quanto conseguiremos. Vá. Ficarei com as que não podem lutar. Por aqui. Eles nos colocaram contra as pedras. Acredito que conseguimos. Mas o preço... Tia, isso é guerra. Nós os matamos. Como? Só consigo me lembrar de atacar até meus braços doerem e então atacar um pouco mais. Se não tivessem matado os batedores, poderia ter morrido pensando neles. Que bom que acabou. Posso não ser uma campeã dos deuses, mas será necessário mais do que umas feridinhas para me derrubar. Vamos voltar para Lalaia. Vai, volta, vai, volta, vai, volta. Peri! Tia, estou aqui. Tá tudo bem. Acabou! Vencemos! Só precisamos agora queimar os corpos. Você protegeu minha irmã e meu vilarejo. E por isso serei eternamente grata. Protegemos umas às outras. Não sei como conseguiremos recompensá-la. Consigo pensar em algumas maneiras de recompensá-la. Sério? Vão falar disso aqui? Na frente da sua irmã e de todo o vilarejo? Mais tarde, então. Gratidão, Mistius. Aqui estão as dracmas como prometido. Você será sempre bem-vinda em Lalaia. Meu avô morreu não muito longe daqui. Fico feliz por ter protegido esse lugar dos persas. Cassandra, se puder vir me ver antes de partir, estarei na cachoeira. E agora é hora de começar a reconstrução. Olha como é que ela vai, né? Até voando. Pra cima. Fico feliz de ver toda essa beleza em paz novamente. E por muitos anos, graças a você. Eu não posso prometer a paz. Mas você nos deu as ferramentas para mantê-la. Então,
Que tipo de recompensa você tinha em mente? Meu primeiro pensamento foi tirar você dessa roupa. Se esse foi o primeiro pensamento, eu imagino como o segundo e o terceiro serão. Ah, não vai precisar pensar muito. Mas a recompensa vai durar. Provou mesmo. Na cachoeira. O que vai fazer agora? Nada. Tendo cuidado de tudo, estou livre para fazer o que eu quiser. Uma lista que inclui passar mais tempo com você. Venha comigo, então. É sempre bom ter alguém que sabe pensar e usar uma espada. Só me quer por perto, pelo meu cérebro e meu braço? Preferiria que eu dissesse que quero que mantenha minha cama quentinha? Vivi aqui minha vida toda. Sair daqui... bem, seria uma aventura. Usou. Tá foda. O nível de mestria, pontos de habilidades podem ser investidos em vantagem. Você acha que estão apontado ao bônus? Bom, Jones, thank you.
vago. Pode ver a vida. Não, porcaria. Colocou o negócio, ficou invisível. Tá só um, poxa.